our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Bom dia, meus amores. Pega aqui, Lulu. Vamos pra escola. Vou deixar a Lulu. Será que eu passei na prova? Não sei, mãe. Hoje vai ser o resultado. Gente, hoje amanheceu fazendo friozinho. Deixa eu tirar aqui, é isso aqui, Lulu. Fazendo friozinho. Deu uma boa chuvinha ontem, foi o. E a gente vai caminhando aqui pra ir pra escola. Deu nem bom dia, mãe. Deu bom dia? Bom dia. Bom dia lindo e abençoado, né? Uhum. Vamos seguir nosso caminho, nosso destino para ir para a escola, meus amores. Gente, eu acho que hoje vai chover muito cedo também. Hoje amanheceu nublado. Vamos passar logo, viu? Oi. Amanheceu nublado, tá bem bonito para chuva. Ontem choveu bastante, né? E hoje amanheceu com aquele friozinho, gente. Eu amanheci toda entupida com essa minha gripe que não acaba mais. Que não é mais nem gripe, né, gente? Também quando esfria, eu fico de jeito. Como se tivesse gripada, mas como se fosse um resfriado. Tá bem friozinho. Lulu veio de casaco. Esse casaco dela, gente. Tá saindo na frente, mãe. Esse casaco dela, gente, era todo brilhosinho quando eu comprei ele. Comprei numa promoção. Aí eu coloquei no tanquinho, gente. E falei assim, eu vou tirar bem ligeirinho. Pois eu esqueci no tanquinho, depois saiu o brilho dele todinho, mas não ficou feio não. Até ficou bonitinho. Na primeira lavagem ficou feio, porque ele ficou manchado. Aí depois, já que saiu o brilho com a chuva, eu vou colocar de novo. Aí agora tá bonitinho. Eita, tem uns cantos ali que tá molhado. Agora tem que ir pela pista. Lá vai a gente dela. Eu fico esperando ela passar do portão. Ela já entrou, né? Eu fico esperando ela entrar. Eu só saio lá do portão depois que Luísa passa daquele portãozinho. Depois que eu vi que a minha já tem até fechado. Ela tomou um iogurtezinho desse aqui, que eu passei lá no mercado, fui comprar uma cabeça de alho. Comprei uma cabeça de alho, gente. E comprei esse iogurte aqui pra ela. Luísa, ela não tem costume de tomar café de manhã, gente. Não tem. Ela não gosta de comer praticamente quase nada. Se der, eu não sei como é que ela quis tomar isso, mas ela só tem costume de tomar lá para as 8 horas, 9 horas, que é a hora do lanche aí. Oi meninas, eu iniciei esse vídeo, comecei já aí gravando para vocês e não fiz, né, a apresentação, como de costume. Se você é nova ou novo por aqui, não esquece, tá bom? De se inscrever, deixar seu joinha, comentar e compartilhar, tá?
Gente, eu gosto de usar esse batomzinho. Eu tenho até passado um pouco. É, no dia a dia. Porque ele... Eu não sei se vocês que têm esse batomzinho já sentiu isso. Mas eu vejo que ele hidrata os lábios. Meus lábios tá bem ressecados, porque eu tava dormindo muito de boca aberta com essa gripe, nariz entupido. Aí, meninas, eu quero esclarecer logo, deu uma paradinha ali nas minhas coisas que eu tava fazendo. Quero esclarecer logo, isso aqui é creme de cabelo, tá bom? É porque tá num potinho assim, eu ganhei de uma inscrita daqui de DC, e eu coloquei creme aqui porque facilita pra Lulu usar. Eu quero esclarecer sobre a questão de Lorena. Muitas pessoas estão me perguntando, Rose, eu não tô mais vendo Lorena nos vídeos, Rose, Lorena não tá mais morando em casa? Muitas pessoas já vêm perguntando aí, né? Eu até respondi algumas pessoas em outros vídeos, e devido eu ter dito que Samuel tinha ido embora, gente, mas deixa eu explicar bem direitinho pra vocês. Lorena, ela não foi embora, ela tá morando aqui em casa comigo. Devido eu falar assim que Samuel tinha ido embora, é costume, sabe? É jeito da gente falar, o costume da gente lá do Rio Grande do Norte, quando uma pessoa sai de casa, né? Pra ir pro canto, passar um dia, foi embora. Eu praticamente, particularmente, quer dizer, eu não, nós todo mundo aqui de casa somos assim. Se sair pra ir, a ver seu pai vai, ora seu pai. Luísa faz, mamãe, cadê papai? Eu digo, já foi embora. Pra ir trabalhar, eu já digo que já foi embora. Então, meninas, ela não tá morando em outro canto. Ela tá morando aqui em casa, não é? Ela não foi embora. Só foi porque Samuel, quando foi, eu falei que ele tinha ido embora. E ele tinha ficado chorando pra ficar em casa. Ela tá na... em outra casa, como eu já falei pra vocês aí. E por isso que muitas pessoas estão sentindo falta. Estão sentindo falta dela. E às vezes ela não aparece nos vídeos, né? Mas é isso. Gente, e outra dúvida também. Olha só meu cabelo. Gente, meu cabelo tá avermelhadozinho. Porque tem várias tintas aqui, ó. Aqui tinta preta, aqui coisada. Mas olha o branquidão. Olha só. Vou deixar sair todinho. Gente... também muitas pessoas estão perguntando sobre a questão de se ela desistiu do canal. Gente, infelizmente Lorena desistiu do canal. Eu não sei se eu cheguei a falar pra vocês aí, eu acho que eu cheguei a falar no comentário. Eu ia até falar, abri um vídeo pra vocês, aí fiquei esquecendo, passou pelo sentido porque tinha outros vídeos no meu caderno, tinha outros títulos pra mim fazer outros tipos de vídeo. Então, Lorena desistiu do canal. Foi uma pena, foi, sabe? Eu fiquei muito triste, muito triste, muito abalada. Ela desistiu do canal e eu não sabia. Eu só vim saber através de uma menina aí, né? Que falou no comentário. Ela falou que tal, Lorena tinha desistido, não tinha visto parece, os vídeos dela. Eu corri e fui lá no canal dela e vi todos os vídeos apagados. Gente, aquilo pra mim foi um choque, sabe? Porque ela não tinha falado nada pra mim que ia excluir os vídeos, não falou nada que ia desistir e tal e tal. Fiquei muito triste mesmo. Falei pra ela que tantas pessoas aqui no YouTube batalha, tenta, né, vencer na vida pra conseguir algo, tantas pessoas que ficam tentando sua monetização e demora isso e a vida, sabe? E eu falei, Lorena, você teve a faca e o queijo na mão, né? Você conseguiu sua monetização, seus 1000 inscritos, rapidinho, ligeirinho, você tinha tudo pra crescer, tudo, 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 tudo. Era só trabalhar, trabalhar, fazendo conteúdo, né, postando seus vídeos todos os dias. Eu expliquei, falei tudo isso pra ela. Até antes eu já falava, Lorena, foque no seu canal que você vai crescer, você vai ver. Você vai crescer, você tem tudo pra crescer aqui. Só que, gente, ela não me falou o que aconteceu pra ela excluir, sabe? Ela não falou nada, eu também não perguntei o porquê. Não sei, né? Não, acredito assim, ela me reclamava muito assim,
Ela falava muito assim pra mim que tinha muitos comentários, muitos comentários magoando, sabe? Eu acredito que ela não teve muita a mente boa pra superar, pra enfrentar, né, alguns comentários maldosos que enfrenta aqui na internet. Mas sempre eu avisar, Lorena, vai ter comentários maldosos, vai ter. Mas você tem que ser forte, tem que seguir em frente, porque eu iniciei também aqui no mundo da internet e eu recebia muitos comentários que eu chegava a ponto de dizer, hoje eu vou desistir, hoje eu vou excluir meu canal. E a minha sorte era a Alexa não tava ali do lado. Vai não. Não vai, porque se você excluir seu canal vai ser pior, sabe? Eu chorava, gente, logo no início eu chorava. Passava sem quantos dias deprimida por causa de vários comentários. E assim, mas eu fui forte. Ainda existe comentários maldosos, né? Existe comentários que faz com que a gente fique abalada, fique triste, fique, né, lá pra baixo. E, mas acredito que tenha, como ela me relatou algumas vezes, de... Ai, mãe, eu não tô com vontade de gravar. Eu via que ela não tava mais com vontade de gravar devido a alguns comentários que ela ficava vendo, tá, e tal. Aí, gente, ela... Acredito que tenha sido isso, sabe? As pessoas às vezes julgam muito. As pessoas, em vez de ajudar, deixar um comentário de incentivo, ela recebia muito comentário de incentivo. Eu até falava, ó, pega esses comentários que é positivo, que é bom, pra você seguir em frente. Não absorva os comentários ruins, né? Mas, infelizmente, ela, né, decidiu isso. Não perguntei mais o porquê, também ela não me falou e... Segui em frente, né, gente? Quem sabe se um dia ela não volta, né? Quem sabe, ou até esses dias, sabe, gente? Eu tava lá no quarto, na esperança, eu falei assim, que ela tava em casa. Ó, Lorena, ela tinha comprado umas coisas pros meninos, comprou sandalinha pros meninos, comprou fralda, sabe? Comprou umas coisinhas que ele estava precisando, né? Comprou copo pros meninos, sabe? Comprou uma sandalinha, comprou sapato, comprou dois pares de calçado pra cada um. Aí comprou fralda, dois pacotões de fralda, comprou várias coisas. Copinho pra eles, comprou copinho que incentiva a Noah a pegar, né? E eu falei assim, ela guardando lá dentro da sacola, eu falei, olha, Lorena, daria um vídeo bom, por que você não retorna? Por que que você não volta a gravar? E explica o pessoal o que que tava lhe incomodando, o que que não tava lhe fazendo bem. Você fala, a internet, o mundo da internet é isso. Você explica lá, gente, ó, eu parei de gravar porque aconteceu isso, eu não tava me sentindo bem, tá, e tal. Mas eu tô decidindo a seguir em frente, né? A passar por cima de tudo isso, né? De todos os comentários ruins que vier. Mostrar as coisinhas que você comprou pros meninos, sabe, gente? Eu ainda dei uma força pra ela, sabe? Até a Alexandre falou também, ó. Era um conteúdo pra ela fazer, voltar, tá, e tal. Mas, enfim. Eu não sei se um dia, daqui mais pra frente, ela vai querer voltar. Se ela querer voltar, vai ser muito bom, né? E, assim, eu não vou ficar no pé dela pra ela... Insistir pra ela gravar sem ela querer no momento, né? Eu sei que... foi muito ruim porque, assim, ela recebeu o primeiro pagamento dela, já estava iniciando o segundo pagamento e vai ficar o dinheiro perdido, porque a conta dela era, como se diz, logada na minha, que ela não podia, né, ter uma AdSense. E como ela foi monetizada rapidinho, então teve que ficar logada na minha. Quem sabe, né, daqui mais pra frente ela resolve, Deus queira, né? Eu torço muito, sabe, gente, que ela volte pra internet, que ela comece a gravar de novo. E ficar na torcida, né, meus amores? E é isso. Explicando pra vocês que ela não tá morando em outro canto, tá morando aqui em casa. Muitas pessoas estão chegando aí, não tá entendendo, não tá, né? Às vezes as pessoas até perguntam se Luiz é filha de Lorena. Outras perguntam se todos os meninos são meus filhos, sabe? E pra que vocês entendam e outras pessoas que estão chegando aqui no canal também entendam, tá bom, meus amores? Então é isso. Vou aqui, né, finalizar minhas coisas. Gente, eu vou fazer meu almocinho, vou fazer uma carne de porco, vou fazer na panela de pressão, porque eu não tô comendo carne de porco. Gente, essa escova é maravilhosa. Eu comi carne de porco frita e hoje eu vou fazer na panela de pressão, vou iniciar nosso almocinho, quero que vocês me acompanhem, então bora lá, né? Meninas, as verdurinhas que eu vou usar na carne de porco,
Vai ser cebola. Essa é cebola pequenininha, gente. Eu coloquei duas ou foi três. Cortei aqui um tomate. Tem só uma pimentinha de cheiro. Eu ia comprar um pimentão, fui esquecendo. E quatro dentes de alho. Só que esse alho só vou usar dois. Vou deixar dois para o feijão. Vou usar coentro. E eu vou cortar a cebola. Esse pedacinho grande mesmo. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Living life every day, late at night. Not okay, all I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better day. I'm kinda living life, every day, late at night. Not okay, all I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better day. I'm kinda living life. Aqui a nossa carne de porco, gente, já tô dando essa lavinha nela, olha só, vamos soltar aquela lavinha, né? Essa carne, ela, até que ela não tem muita gordura, sabe, gente? Ela não é aquela carne bem gordurenta. Aí eu tô dando uma seladinha nela. Eu já coloquei um pouquinho de sal. Agora, gente, eu vou colocar colorau. Também já coloquei feijão no fogo, feijãozinho com osso, menina. E eu não coloquei macarrão, porque eu tenho macarrão ali na geladeira. Aqui eu vou colocar mais um pouquinho de colorau. Colocar o meu temperinho, que eu gosto de colocar bastante temperinho, que é todo, que tem uma misturinha boa aí. Gente, eu vou colocar um pouquinho d'água, que já vai começar a pregar. Aí aqui eu vou colocar cebola, alho, pimentinha de cheiro, só uma pimentinha, porque só tinha uma mesmo. Não vou usar o alho todo não, porque tem que colocar... E nem a cebola toda não, que eu vou colocar no feijão. Vou colocar coentro, metade do coentro também. Aí quando tiver já cozinhado, vou fazer ele torradinho, flecha de ligou. Meninas, eu liguei ali a luminária porque o flecha desligou. Aí aqui, ó, eu vou colocar a quantidade de água pra ele já cozinhar. Não vou colocar muita água não, gente, porque carne de porco no chão não cozinha. E também eu vou colocar um pouquinho desse tempero aqui que ele... Gente, eu comprei, eu comi um puro. E misturei no tempero baiano. Só que existe tempero baiano, né? Sem pimenta e com pimenta. Eu comprei sem pimenta, só que ele, esse sem pimenta ainda ele arde. Então eu vou colocar só esse pouquinho aqui, ó. Porque senão fica ardendo demais e não tem que aguentar comer. Vou tampar e vou deixar aqui cozinhando 10 minutinhos. Aí eu venho olhar. Esse já tá prontinho. E aqui, menina, é a nossa panelona de feijão.
E já coloquei um temperinho aqui, coloquei, deixa eu pegar aqui do lado. Olha que tamanho desse ossão, gente. Olha o tamanho desse ossão. Coloquei colorado, coloquei temperinho seco, que eu gosto de colocar. Não sei se eu vou colocar mais água. Aí eu vou colocar, eu coloquei um pouco de sal, não vou colocar mais não. Vou colocar nossas verdurinhas. Depois, gente, eu tempero de novo, tá bom? Gosto de fazer como descer. Coloca as verduras pra cozinhar e depois eu coloco mais verdura. Só tá faltando uma folhinha de louro. Só que aqui, gente, é difícil eu comprar folha de louro. Por quê? Eu gosto. Já a Alexa não gosta, menina. Ele não gosta. Então, às vezes eu nem boto. E às vezes quando eu boto, eu tiro. Gente, aí eu tiro a folha de louro, ele nem sente. Mas se ele vê eu botando, aí ele não come, tá? Tipo assim, ele come, mas ele não gosta, fica falando. Agora eu vou deixar cozinhando aqui o nosso feijão. Vou deixar cozinhando ele aqui, que eu não coloquei ele de molho. Vou deixar cozinhando mais ou menos aí uns 25 a 30 minutos. Meninas, ó, enquanto a nossa panela tá lá no fogo, eu tirei um lençol daqui pra lavar. Aí eu vou tirar esse aqui, porque ele derramou café aqui. Samuel tava tomando café aqui. Vou tirar esse aqui pra lavar, porque eu já tirei as franhas, né, também, tudo, pra deixar tudo limpinho. Meninas, vocês acreditam que eu ainda não ralei meu sabão desde do dia que eu fiz as compras? Vou ter que ralar esse sabão, porque eu gosto de colocar, misturar com sabão em pó. Porque eu acho que a roupa fica mais limpinha, sabe, quando coloca sabão de parra. Aí coloquei aqui os lençóis, gente, ó, vou trocar essa água, porque eu já aproveitei essa água já da lavagem de outras roupas. Aí aqui tá lavando pra caneta sem sabão. Aí eu tiro essa água e coloco outro sabão. Quando tá lavando ali as coisas, vou olhar aqui minha carne, já que a carne já tá pronta, só não tá pronto o feijão. Vou olhar aqui. A carne já tá pronta, já tá bem molinha, já experimentei aqui. Eu vou cortar aqui um coentinho e deixar só mais ou menos aqui uns 2 minutinhos. Olha só, cortei o coentinho. Eu vou deixar aqui, gente, passar pouco tempo. Só para dar mais uma secadinha nessa carne, para ela ficar bem sequinha. Eu vou deixar destampadinha mesmo, porque se eu tampar vai criar mais água, né? Então vou deixar aí secando. Gente, eu acabei de ligar o feijão, aí eu joguei um coentinho, né, ó, ele já tá bem cozidozinho, já tá bom. E vou só esperar, né, esfriar mais um pouco pra poder a gente almoçar. Aqui já tem macarrão, ó, eu vou esquentar, sobrou de ontem. Alexandre já chegou, menino, ó, já tá descascando. Alexandre já chegou pra almoçar, ele vai só esperar esfriar também o feijão, vai tomar um banho pra almoçar. E eu já vou finalizar o vídeo por aqui, meus amores. Espero muito, muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostar, deixa bastante joinha aí, comenta, compartilhe e até a próxima, se Deus quiser.